pois Deus nos elegeu para si em Jesus. Confirmará a nossa salvação com poder, graça e luz. Salvo não será quem não combater, quem na caminhada esmorecer. Os vitoriosos reinarão e com Deus viverão. O povo do Senhor, proteção eficaz. Seu fundamento é Cristo Salvador, que lhe dá vida e paz. Por seu verdadeiro adorador, Deus o Criador, tem profundo amor. Entrego está e cuidará, guardará, salvará. Se Deus o Pai, estando nós no mar, depois Jesus por Deus divina salvação nos mandou. Como não dará aos eleitos seu graça e poder de chegar ao céu? Que inefável atenção celestial eleição.